Salve gamers! Suavidade com vocês? O gamer Gui Shooter vai jogar o clássico game Retro Freeway. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Eu controlo, galera, uma galinha e tenho que atravessar essa rodovia. Só não posso ser atropelado, tenho que evitar de ser atropelado, senão vou descer. Pronto, fiz o primeiro ponto. Esse game, galera, é para dois players, como só tem um para jogar, não tem nenhum jogador ou nenhuma jogadora para jogar comigo. Portanto, a outra galinha fica paradinha no canto direito da tela. E o objetivo aqui, galera, de jogar em dois players, é quem fizer mais pontos, como eu estou fazendo, vence a partida. Sendo que tem um tempo oculto no jogo que vai fazer com que esse tempo acabe. E aí quem tiver mais pontos, quem tiver feito mais pontos, é aqui vence. Opa! Passa, coisa alerta. Ah lá, galera, fui atropelado. E desci. Se eu for atropelado, vou descer. Esse jogo, galera, tem 8 níveis. Vou mostrar cada nível para vocês. Esse é o primeiro nível. É o nível mais difícil do que o outro. Esse jogo, galera, é um clássico eterno. É um eterno clássico. Tanto faz, né? Por ter falado invertido. Que na época era muito divertido jogar com dois jogadores ou duas jogadoras. Era um desespero só. Pra quem vencia mais. Pra quem fizesse mais pontos, melhor dizendo. Vai, coisa lerda. Ai, foi atropelado. Ah, está piscando. A pontuação está piscando porque o tempo está acabando. Já vai acabar. Acabou. Deu tempo de eu fazer 20 pontos. Agora, galera, vamos jogar o segundo nível. Nível 2. Bora começar. Vejo que tem carros ultra rápidos. Ai, que absurdo. Fui atropelado já. Já fui atropelado. Ai, passei direto. Consegui. Ai. Tem uns carros que são lerdões. Tem outros que são rapidões. Que nesse laranja que tá vindo. Seguido às vezes. Ai, fez eu voltar para o início. Ai, bagaça. Fui. Ai, não deu. Ai, foi atropelado de novo. Passei. Ai, nessa não. Desci mais ainda, mais ainda. Ai, que bagaça. Ai. Esse é apenas o segundo nível, galera. Imagine chegar no oitavo nível, quando eu estiver jogando no oitavo nível. Passei. Ai, fui atropelado. Voltei pro começo. Ai, me lasquei. Vou ficar só uns 3 pontos? Não. Quarto ponto. Que absurdo. Desci tudo. Ai. Ai, os dois juntos. Não tinha como passar. Já vai acabar o tempo. Ai, o caminhão. A carreta me atropelou. Ah, começou a piscar já o tempo. Ai, caramba. Não deu. Fiquei só nos 4 pontos, galera. Agora eu vou pro terceiro nível.
Pode começar mais uma vez? Ai não! Desci! Olha! Consegui driblar os carros! Segundo ponto. Oi? Driblei de novo o outro carro. Oi? Vou fazer até o quinto ponto, galera, para não prolongar muito o vídeo. Se eu conseguir fazer o quinto ponto, claro, né? Ai! Fiz. Agora, galera, vou para o quarto nível. Bora começar. Só tem carretas, galera. Vejo que só tem. Vejam, galera, só tem carretas. Melhor dizendo. Aqui é o mais lerdo. Que bagaço. É difícil, galera. Parece que não. Parece que não é difícil não, mas é difícil. Quando eu vou pensar em ir, já vem um caminhão e passa por cima da minha galinha. Ai! Vai, garoto! Vai, garota! É galinha, não é galo? Ai! Ai, que bagaça! Vai! Volta isso! Vai! Quarto ponto! Mais um pontinho! Ai! Agora, galera, mudar mais um nível. O quinto nível. Bora começar. Agora é tranquilão. Suave. Tem alguns carros que são rápidos, mas são bem menores. A quantidade de carros velozes são menores. Só tem dois ou três que são rápidos. Eles ficam devagar, depois ficam rápidos demais. Olha lá. Ai, fui atropelado de novo pelo mesmo carro. Não, três vezes não. Três vezes pelo mesmo carro não. Sexto nível, galera. Ai, aqui o carro aqui não para de passar. Ah, o tempo de um pro outro é muito curto. No caso é o mesmo carro, né, que tá passando. Ah, tinha que esperar ele diminuir a velocidade. Vai, vai, antes que ele fique rápido, doidão. Ah, esses três carros impediram de eu passar. Ai, volta. Ai, consegui. Agora estão lentões. Agora começaram a ficar rápidos. Olé. Oi. Não dei olé. Ai, agora dei de novo. Pronto, galera, 5 pontos. Agora vou para o sétimo nível. Bora começar. Ai, foi atropelado. Ai, voltou. Fez eu voltar pro início. Opa. Ai, não faz eu descer não. Passam logo. Pronto. Primeiro pontinho eu fiz. Consegui fazer o primeiro pontinho. Vou fazer o segundo. Que beleza.
Ai, fazer eu descer não. Pronto, terceiro ponto. Ai, volta. Ai, encostei sem querer. Ai, fez eu descer, voltar para o início. Que absurdo. De novo. Replay. Ah, que bagaça. Tem uns carros que são lerdões, outros que são ultra rápidos. Tô indo. Ai, não, volta, isso. Pronto, galera, agora o oitavo e último nível. Bora começar. Também só tem carretas. Sendo que agora mudaram os sentidos. Ai, foi atropelado pelo mesmo caminhão. Que absurdo. Foi atropelado duas vezes pelo mesmo caminhão. Opa, primeiro pontinho. Vai, isso. Dois pontinhos. Ai, fui atropelado. De novo. Fui. Três pontos. Ai, quase. Ai. Um caminhão que lerdão, esse azul que tá passando aqui nessa via que eu estou. Um quarto ponto. Aquele aqui, lerdão, opa. Ai, não contava com esse verde. Ah, para de me atropelar. O mesmo caminhão me atropelou duas vezes seguidas. É, galera, quinto ponto. Fim do jogo, galera. Vou continuar não, para não prolongar mais esse vídeo. E vocês já conheceram, quem não conhecia. E quem já conheceu, galera, já conhecia esse game, pode relembrar dele. Vou encerrar agora, galera, e voltarei em breve com mais um game retrô no canal. Tamo junto, galera. E até lá.